Eu vou fazer a continuação. Gente, tá louco. Vocês não viram o que eu vi. Aquilo, não sei se é uma pessoa ou é um ser ali que tá ali. Deixa eu ligar a lanterna. Eu vou voltar lá. Eu vou voltar lá. Tô sozinho. Vou voltar lá pra ver o que que é. Então deixe muito like. Quem tá aí? Aparece. Galera do céu, o que é aquilo? Deixa nos comentários que pode ser, meu Deus, eu tô. Meu braço tá tudo arrepiado. Será que aumenta? É o ser que, que a pessoa me falou? Não vou contar, não vou falar o nome da pessoa que me relatou. Diz que esse local é muito tenebroso. Diz que é cercado de mistérios. Já viram até sinais luminosos aqui. Quem tá aí? Apareceu bem aqui, ó. Eu tô encorajado e vou voltar aqui. Vou voltar. Vídeo em sequência. Vídeo em sequência. Quem tá aí? Apareceu bem logo ali, ó. Bem ali, ó. Perto dessa árvore. Vai lá. Meu Deus, o que que era aquilo? O que que era aquilo, gente? O que que era aquilo, meu Deus do céu? Meu Deus do céu, o que que era aquilo? Não pode ser. Não pode ser. Galera do céu. Não pode ser. Tinha um ser ali, uma pessoa. Não pode ser. Já são 10 horas da noite. E é tarde já. Essa hora que eu tô aí. Não pode ser. Quem que ia estar aí nessa hora? Não pode ser. Não ia ter uma pessoa ali nessa hora. Meu Deus do céu, galera. Não pode ser. Quem tá aí? Tem alguém aí? E já são 10 horas da noite. Impossível ter uma pessoa aqui nesse local. Pode ser. Pode ser. E essa pessoa, ela viu várias coisas aqui. Quem tá aí? Eu tô sozinho aqui. Quem tá aí? Meu Deus do céu, o que era aquilo, gente? Meu Deus do céu. Chega, não vou voltar mais. Não vou voltar mais. Não pode ser. Galera do céu. O que era aqui? Não. Pra casa. Depois dessa aí, não. Não pode ser. Não pode ser. Finalizar aqui. Tá louco, tô sozinho. E eu tô tudo arrepiado. Tô sentindo algo ruim nesse local. Tô com uma sensação muito ruim mesmo. Tô quase sem fôlego. Deus do céu, não pode ser. Sentindo uma presença maligna aqui. Uma presença muito ruim. Eu tô me sentindo muito ruim nesse local. Vou finalizar aqui. Um abraço a todos.